Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre os cartões versões Signature. Eu tenho aqui para vocês os cartões americanos do Bank of America, metal e o plástico, o cartão do Itaú Personalité Signature, do Uniclass também Signature e o Bradesco Signature também. É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, no Brasil, o primeiro banco a trazer a versão Signature é o Itaú, na versão do Personalité. E em seguida abriu também para o pessoal do Uniclass. Ou seja, qualquer cliente pode hoje ter um cartão Signature, tanto o varejo, quanto o Uniclass, quanto o Personalité. E aí você observa esses dois cartões do Itaú. Esse é o Uniclass Signature, você observa ele, um cartão design na cor cinza chumbo, né? Num formato muito bonito, atrás do cartão também, esse conceito que o Itaú Card traz, e é um cartão realmente de prestígio, um cartão muito bonito, ele traz praticamente o mesmo símbolo que o Visa Infinity traz para os seus cartões, né? Se você observar aqui, o cartão do Uniclass no formato Visa Infinity, ele é um cartão azul mais escuro, e o formato do Visa Infinity normal que nós conhecemos, né? E aí você observa o do Signature praticamente igual ao do Visa Infinity. Já para os cartões do Itaú, Personalité, ele traz esse modelo que já é uma marca do Itaú, né? E o símbolo meio dourado, Visa Signature vem mais pro lado dourado, puxando o dourado do Personalité também. É um cartão muito bonito, não deixa de ser um cartão lindo também. E aí nós temos gosto de cores para todos os seus clientes, né? E aí temos o Bradesco, que lançou recentemente, agora em janeiro, né? Esse cartão aqui, totalmente preto, muito bonito com esses riscos do lado, né? Ele ficou parecendo um cartão Visa Infinity, literalmente. Se nós pegarmos o cartão Infinity do Bradesco, todo preto, ele parece com esse cartão. Então a pessoa só iria diferenciar pelo Signature, porque o símbolo do Visa é o mesmo do Visa Infinity também. Muito bonito, ou seja, no Brasil trouxeram três cartões realmente de prestígio para o seu público de alta renda, né? E lá nos Estados Unidos, nós temos aí a versão, né, plástico do Bank of America, que é esse cartão aqui, né? Eu não achei bonito não, eu não gosto muito dessas cores fortes, o contact bem no cantinho aqui também, diferente do Brasil. O Visa, também o símbolo do mesmo do Visa Infinity, mas lá nos Estados Unidos, essa versão Signature, para esses bancos, ele tem um poder assim praticamente igual ao nosso Visa Infinity no Brasil. E já o cartão Bank of America de metal, esse daqui, eu já achei lindíssimo, porque a cor dele é brilhante, o metal, ele é brilhante, né? E muito discreto também, um cartão de altíssima renda também. Essa versão aqui, muito top de mercado também. Eu achei realmente bonito demais esse cartão aí. Ele é um cartão chamado Premium Rewards, tá? É chamado Premium Rewards lá no Bank of America. E esse daqui é o Travel Rewards, tá? Que é um cartão também que acumula pontos, tá certo? Bem, nessas versões que nós temos do Brasil, eu só trouxe aqui para vocês conhecerem que lá fora do Brasil ele é muito forte, ele carrega praticamente os mesmos poderes do nosso cartão Visa Infinity, tá? E o Itaú foi o primeiro a trazer a versão Signature. Então nós temos no Brasil hoje, temos a versão Visa Classic Internacional, Visa Gold, Visa Platinum, Visa Signature, Visa Infinity. Aí dentro do Visa Infinity classifica-se as versões pelos nomes que os bancos deram. Então, Visa Altos do BB, Visa Dux, Visa Eterno e por aí vai, certo? E já no Bradesco, nós temos também as versões Visa Classic, Visa Gold, Visa Platinum, Visa Signature e Visa Infinity. Dentro do Infinity do Bradesco, nós encontramos o Visa Infinity Smiles, o Visa Infinity, a Eterno Prime Top Tier, Visa Infinity, a Eterno Private do Bradesco, e as demais versões Visa Infinity, tá ok? Pois bem, Leandro, qual desses bancos tem mais vantagem em ter o cartão Signature? Do Bradesco ou o do Itaú? Bem, o Bradesco, esse cartão aí, o Visa Signature, alguns clientes receberam aí a opção de ter o cartão isento da anuidade, uma porque a
maioria dos seus clientes tiveram a troca de cartão baseado ao seu uso do cartão. Então, quem era cliente Platinum, que não tinha isenção, carregou os mesmos benefícios no Signetro. E os clientes que adquirirem o cartão, logicamente que terão anuidade normalmente dos seus cartões. No Itaú, a mesma coisa. Existem os cartões Signature que não pontuam em nenhum programa e temos o cartão Signature que pontua no programa IUP. No Bradesco, os cartões varejo, ou seja, clientes que não são Prime, a pontuação do Visa Signature é um ponto a cada dólar gasto. No Itaú, tanto no eClass quanto no Personalité, a pontuação é 1,5 a cada dólar gasto. No Bradesco, o programa de isenção da anuidade do Signature é para sempre, vitalícia, por tempo indeterminado para a promoção do Bradesco. Se você receber o cartão Visa Signature e gastar R$1.000 em até 60 dias, você isenta a anuidade para sempre do cartão. Dando ao cartão, por não ter anuidade e ganhar uma pontuação de 1 ponto por dólar gasto, acaba sendo interessante para os clientes que têm esse cartão do Signature. No Itaú, a única chance de não pagar a anuidade, teoricamente pela política, seria baseado ao cartão Signature que não pontua. Aí, nesse caso, você não paga anuidade e também não ganha pontos no IUP. E os cartões que pontuam 1,5 por dólar gasto, eles têm anuidade. Só para a gente saber um pouquinho, vamos conhecer as anuidades dos cartões do Bradesco e do Itaú. 12 parcelas de R$46,50, anuidade do cartão Bradesco Signature, R$558 por ano. E o adicional é R$279, 50% de desconto anuidade do titular para os adicionais do Bradesco. Só para você saber que o cartão do Bradesco, além de ter os benefícios do Visa Signature, também tem os benefícios de desconto com 50% em cinemas da rede Cinemark e também teatros Bradesco. Lembrando que a pontuação do Bradesco na versão, como eu já expliquei, é 1 ponto por dólar gasto, exceto o Prime, que é 1,5, tá ok? O Itaú Signature, também do Uniclass ou Personalité, ele também te dá 50% de desconto na rede Itaú Espaço de Cinema, Parceiros Itaú e Teatros Itaú também. Os cartões do Bradesco, a pontuação é transferida para o programa Livelo. Do Itaú, é transferido para o IUP. A anuidade do Uniclass e do Itaú é R$570 para a versão aí que tem pontos, 1,5 pontos por dólar gasto, transferindo para o IUP. Validade dos pontos, 36 meses. Agora conheça os benefícios de todos os Visa Signature do Bradesco Itaú. Veja, acesso a benefícios para suas compras em viagens. Assistência pessoal 24 horas à sua disposição com o Visa Concierge. Aceitação em lojas físicas e online no Brasil e no exterior. Compatibilidade com carteiras digitais, pagamento por aproximação, saque em moeda local, em caixas eletrônicos, credenciados à rede Visa Plus. Além disso, Visa Airport Companion, mais de 140 países e em mais de 450 aeroportos às salas VIPs. Emergência médica internacional, Visa Digital Concierge, Visa Médico Online, cobertura de perda ou roubo de bagagem, proteção de preço. Esses são alguns dos benefícios que o Visa Signature tem para você. Gostou? Curtiu? Leandro, qual que é o mais bonito? Vamos por escala? Então vamos lá. O mais bonito, colocando todos aqui, logicamente que eu achei o do Bank of America. Mas vamos tirar os dois, porque não é um cartão brasileiro. Vamos tirar esses dois daqui de lado e deixar apenas esses três. Vamos colocá-los de igual para igual. Vamos fazer assim e fazer um leque com esses cartões. Você observa aqui em termos, olhando aqui o Bradesco, ele é muito bonito. Mas ele acaba sendo um cartão simples, como um outro cartão todo preto. Apenas com a marca meia cinza do Bradesco para o cartão, dando aquele poder de luxo, destaque para o cliente de altíssima renda. O cartão Visa Signature, ele vem com um designer diferente, escrito o seu nome, o Signature aqui, o Pontacles e o nome Itaú. Ele tem um pouco mais, né, de se você olhar com o do Bradesco, a poluição visual do cartão do Itaú, ele se torna um pouco maior, porque o branco, ele se destaca chamando atenção para o cartão. Então o Signature acaba ficando em segundo plano para mim, baseado, comparando ele com o do Bradesco. Então, entre o Bradesco todo preto e o Itaú Uniclass, neste formato aqui, eu ficaria com o do Bradesco. Muito porque aqui do Bradesco, o seu nome, ele vem aqui atrás do cartão, tá? Já o do Itaú é na frente do cartão, né? Então, ele acaba tendo uma poluição visual maior que do Bradesco. Então, eu ficaria com o do Bradesco, do Itaú Uniclass, eu deixaria de lado. Já o do Personalité e o do Bradesco, aí as coisas mudam de figura, né? Você observa que praticamente tanto do Bradesco quanto do Itaú,
ele vem sem nada na frente. É bem discreto também. O contactless do Itaú, ele vem aqui em cima, do Bradesco, na frente do chip. Bradesco Prime em cima, o Itaú, o símbolo vem no meio, né? O do Itaú, ele tem mais poder, assim, de falar que é um cartão de altíssima renda também. Então, eu ficaria nessas condições de comparar os três cartões, eu ficaria com o Itaú Personalité. No entanto, eu acho bonito do Bradesco também. Mas para escolher um só, eu escolheria do Itaú, eu acho mais bonito esse tipo de cartão, né? Com esse desenho diferenciado. E o logo do Personalité, que eu acho mais bonito, e do Prime também, né? Então, primeiro eu ficaria com o do Itaú, em seguida com o do Prime ou do Bradesco. E em terceiro, o Uniclass, tá? O Uniclass seria a terceira opção. Agora, se fosse para comparar esses daqui, logicamente, que primeiro seria o Bank of America, que eu acho mais bonito esse cinza chumbo, com um pouquinho de degradê do preto, escrito Bank of America em prata, muito bonito por sinal, e depois o Personalité, Bradesco e Uniclass, tá certo? Pessoal, tem para vocês os cartões Signature no Brasil, aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços, então. Patrício Silva, um grande abraço. Valtênio Araújo, um grande abraço. Rodrigo Albino, um grande abraço. Jean Roda, um grande abraço. Matheus Santos, um grande abraço. Thiago Alves, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo.